Olá, eu sou Vera Menezes, mas eu assino os livros que eu publiquei pela editora Parábola com meu nome inteiro, né? Que é um nome muito grande, Vera Lúcia Menezes Oliveira e Paiva. Hoje eu vim falar sobre o meu novo livro, que é o Pesquisa, Projeto, Geração de Dados e Divulgação. Bem, quando eu publiquei o manual de pesquisa em estudos linguísticos, eu senti que eu fiquei devendo aos leitores uma complementação. No primeiro livro, que é este aqui, né? Não, é este, estou com o livro errado na mão, que é este, eu respondi a pergunta o quê, né? O que é pesquisa? O que é ética na pesquisa? O que é um experimento? O que é um estudo de caso? O que é uma pesquisa etnográfica? Mas agora eu estou respondendo a pergunta como, né? Então, como fazer um projeto de pesquisa, que é o primeiro capítulo. Depois vem observação, entrevista, questionários, elicitação de processos mentais, que eu acho que a maioria de vocês conhece o protocolo verbal, mas há várias formas de gerar dados, né, elicitando processos mentais. Os testes corpora, os dados documentais e um último capítulo que eu costumo dizer que é um bônus, que são sinalizadores lexicais, né? São formas de você começar uma introdução de um capítulo, uma conclusão, indicar que vem um exemplo. Eu acredito que vai ser muito útil para vocês. Nos próximos vídeos, eu pretendo falar sobre cada um desses capítulos, né? Projeto de pesquisa, observação, entrevista, etc. E eu vou usar como estratégia dar 5 dicas sobre cada um desses capítulos. Eu vou tentar selecionar cinco eixos desses capítulos, cinco sessões ou cinco coisas importantes em cada um desses capítulos. Então, até mais. Nos encontramos no próximo vídeo, que vai ser sobre o projeto de pesquisa. Fiquem bem.